Caruaru. Chegando em Encruzilhada de São João, a terra da carne de sol e da pamonha.
pra marcar. Nunca marca. Não, agora ó, vem em frente aqui do... Tem pamonha? Tá quanto? 34. Vem em frente do negócio aqui, ó. Não, não adianta guardar que é... Leite. Pamonha da leite. Mas nunca lembra. É... No radar e no poste. Cada mesa é um tamanho de alguém, né? É. Cada mesa, da Terezinha, fica pronta. Dedé não quer não? Não. Ela não gosta de tamanho. Muito bem, Dedé. Obrigada, minha flor. Amém. Quero um café com você. Não, obrigada. Tchau. Tchau, tchau. R$2,50. Lá é R$4. É. Esse aqui é R$4,00 até mais.